Nós vamos pedir para que vocês se organizem. Não pedimos nenhum material, isso é verdade. Porque hoje a nossa atividade é no chão. Tá? Então, se você tiver um tapete, um colchonete, um tatame, um lençol, alguma coisa para colocar no chão, tá? Nós vamos iniciar a nossa atividade no chão. Um minutinho para vocês organizarem o espaço. Um minutinho, um minutinho. Isso. Já estou vendo ali gente se organizando. Ótimo. Então, ó, como a Tia Evelyn falou, nós vamos fazer o nosso chat. Eu e a Tia Evelyn organizamos um tatame. Ela vai ficar no tatame vermelho e o Tio no tatame azul. Aí vocês vão se organizar na casa de vocês. Com tapete, com colchonete, tá bom? Vamos lá? Pronto, podemos começar? Sim! Muito bem! Sentou! Isso! Primeiro movimento. Nós vamos usar esticar a perna, afastar. Encostar um pezinho no outro. Encostou? Joelhinho não vai de estar dobrado, hein? Estica a perninha todinha. Juntamente com o exercício, nós vamos fazer... Fecha um pouquinho a perna. Isso. Vamos fazer a nossa respiração. Tá bom? Cada movimento terminou. Respiração. Vamos lá? Na hora da contagem, nós vamos contar bem devagar até o 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, olha o pezinho, 12, 13, 14, 15, 16, 15, ah, dá 15, desce, vamos colocar o pezinho em cima do outro, esticou, não pode deixar o pé escorregar, tá bom? Perninha esticada, a de baixo e a de cima, tá bom? O joelhinho bem estendido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Isso. O pé cá em cima desce. Trocou. E o outro sobe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ok. Respira. Inspira pelo nariz e solta o arzinho devagar pela boca. Muito bem. Assim a gente está trabalhando no nosso controle da respiração. E aí, do fortalecimento de algo, tio El? Pulmão. Muito bem. Mesma posição do alongamento anterior, só que agora movimentando. Olha lá, para um lado, para o outro. Perninha de baixo, perninha de cima, bem estendida. Eu não posso deixar o meu pé cair. Controla a força aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ótimo. Trocou. Balança. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ok, respira. Isso, soltou muito bem. Que turma linda, gente. Próximo movimento, ó. Vamos bater bem devagar o pé. Bem devagarzinho, ó. Batendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ótimo, respirou. Próximo movimento, vamos deixar as pernas esticadas e fazer um movimento alternado. Passar uma perna por cima da outra. Bem devagar. Não precisa ser rápido. Não é para deixar a perna parada. Descansada, não. Movimentando, hein? Passou.
Volta. Passou. Volta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Beleza? Muito bem. Agora nós vamos deixar uma perna esticada e vamos dobrar a outra abraçando o joelho. Combinado? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Muito bom. Estica uma perna, dobra a outra. A coluna é reta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Isso. Vamos agora dobrar as duas pernas. Abraçou o joelho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Respira. Devagar. Agora, nós vamos colocar um pezinho de frente pro outro, ó. Perninha de borboleta. Vamos segurar na ponta dos pés. E vamos fazer esse movimento, pra cima e pra baixo. Não precisa ser muito rápido. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. 13. 14. 15. Ótimo. Nós vamos cruzar perninha do índio, ó. Agora é cruzar a perna. A coluna ficou reta. A nossa mão segura ao lado da cabeça e inclina bem devagar para o lado. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Trocou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Muito bem. Respira. Juntou as duas mãozinhas embaixo do queixo. Vai apontar o narizinho lá pro teto, tá bom? Lá em cima eu vou olhar, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Beleza, acontece. Hoje eu tô com dor. Tá demais, mas acontece. Girou a cabecinha devagar, o queixo vai, ó. O queixo vai encostar no tronco. Isso, bem devagar para não machucar o pescoço, tá bom, gente? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Ótimo, muito bem. Respira. Puxa o ar pelo nariz, solta o arzinho pela boca. Pronto. Agora a gente vai fazer um movimento assim, ó. Pra frente. Pra trás. Devagarinho. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. 14. 15. Aê! Muito bom. Respira. Devagarinho, solto o ar. Perfeito. Agora nós vamos esticar os braços, deixar parado, a mãozinha abre e fecha, ó. Esse é o movimento. Isso, ó, ativando a circulação do braço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Muito bem. Cansou? Respira. Descansou, né? Mesma posição. Estica o bracinho lá na frente. Fecha a mãozinha e só a mãozinha vai para o lado, para o outro. Agora, para dentro. Só a mãozinha, tá bom? O braço fica
parar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Isso, relaxa, respira. Um chazinho pelo nariz. Solta o arzinho pela boca. Ótimo. Próximo movimento, estica os braços, fecha as mãos. Só a mão gira, ó. Vai girar a mãozinha. Um. Dois. Só a mãozinha. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. 14. 15. Relaxa. Respira. Beleza. Próximo movimento. Nós vamos esticar os braços. Juntar os dedos, ó. Colocar um dedo entre o outro. Girar a palma da mão para frente e contar até 15. Isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Relaxou, respirou. De novo, a mesma posição. Cruza os dedinhos, vira a palma da mão, estica para cima lá na frente e subiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Isso. Relaxa. Vamos. Respira. Estica o braço junto. Vira a palma da mão para frente. Ó, movimento para um lado e para o outro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ótimo, comida. Muito bem, nesse comida. 3, vira pra fora, pra frente. E eu preciso, o braço pra ficar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 12, 13, 14, 15. Ótimo. Relaxa os braços. Respira. Próximo movimento. Nós vamos abrir o braço e fechar bem devagar. Parou, segura e conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Ótimo, muito bem, gente. Outro bracinho agora. Fechou. Na frente do corpo, segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Respira. Respirou. Relaxa. A nossa mão vai encostar nas costas e a outra segurar no cotovelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Procurou. Outro braço. Segurou no cotovelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Respira. Mais uma vez. Puxa o ar devagar. Segura. Solta o ar pelo nariz. Agora nós vamos fazer alguns exercícios em pé, tá bom? Vamos levantar. Vamos continuar. No mesmo ritmo, bem devagar, que é uma atividade relaxante, tá bom? Não vai ter esforço. Pode ficar em pé. Vamos começar a alongar os membros inferiores, as nossas pernas. Combinado? Primeiro movimento. Nós vamos colocar um pezinho na frente e o outro lá atrás. O pé que está na frente vai, ó, levantar um pouquinho. E a nossa mão. Joelho esticado. Isso. Não pode dobrar. A nossa mão vai tentar pegar o pezinho. Um.
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Ótimo, trocou a perninha. Mesmo movimento, inclina um pouco o pezinho para cima, sem dobrar o joelho, vamos tentar pegar o pé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Subir devagar, respira. Próximo movimento, nós vamos apoiar o pezinho no chão, a outra perna, segurar no pé. E encostar no joelho. Quem não conseguir se equilibrar, pode apoiar na parede sobre o objeto, tá bom? Pode encostar para não cair. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Isso, para o outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Muito bem. Próximo movimento. Nós vamos segurar o pezinho atrás e se equilibrar. Pode apoiar em qualquer objeto para não cair. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Isso, troca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora nós vamos abrir um pouquinho a perna e vamos fazer um movimento cruzado. A mão direita vai tentar alcançar o pé esquerdo, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15. Outro braço. Bracinho esquerdo na perninha direita. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Muito bem. Agora nós vamos subir o joelho, segurar o joelho, ó. Se não conseguir se equilibrar, pode apoiar em qualquer objeto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Trocou. Perna direita, ó. Devagar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mais uma vez, vamos segurar o joelho. Só que vamos movimentar o pezinho assim, ó, girando o pezinho. Vamos girar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Trocou. Mesmo movimento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. De novo, segura o joelho. Outro tipo de movimento. Agora o pezinho desce e sobe, ó. Pezinho para baixo e para cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Trocou de joelho. Mesmo movimento, para baixo e para cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Respira, relaxa. Isso, devagar. Vamos trocar os movimentos. Agora vamos movimentar os membros superiores, tá bom? Os braços. Primeiro movimento. Vai ser dos ombros. Vamos lá. Subir, descer. Subir e descer. Devagar, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Isso. Agora vamos girar os bracinhos, ó, rotacionar. Se tiver perto da parede,
Vai, ó, afastar um pouquinho para frente. Isso. Pra não te machucar. Vamos lá? Primeiro para trás e depois para frente. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. Quatorze. Quinze. Isso. Mais uma vez, toque para frente. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Muito bom. Respira. Isso. Agora vamos movimentar o braço para frente e outro para trás, ó. Essa é a forma. Movimentos alternados. Vai um braço para frente e o outro para trás. Bem devagar para não machucar. Isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ótimo. Beleza. Agora vamos bater uma palma na frente, a outra para trás. Beleza? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Respira. Mais uma vez. Devagar. Vamos abrir o corpo, a perna. Abraça o corpo. Girou e segura. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. Quatorze. Quinze. Trocou do outro lado. Um. Dois. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Isso. Agora vamos movimentar para o lado do outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora, com a mão, vamos segurar na cintura, a outra eliminar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Trocou, outro bracinho. Do outro lado, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15. Voltou. Agora, as duas mãos segurando a cintura. Vamos lá. Mexer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Do outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Muito bem. Agora vamos colocar o barrigão na frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora, para terminar, vamos lá, empurrar para frente e contar até 15. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Que lindo, muito bem. Todo mundo participando. Eu vou colocar aqui. Pela boca. De novo. Agora, a gente vai encerrar nossa aula fazendo a oração, tá bom? Mas antes da oração, a gente quer muito agradecer a participação de vocês. Verdade. Dizer que foi muito tranquilo, né? Nossa aula e melhor ainda com vocês, tá bom? Mãozinha de anjo. Senhor. Senhor. Muito obrigado. Muito obrigado. Por mais um dia. Por mais um dia. Nossa família. Nossa família. Nossos colegas. Nossos colegas. E professores. E professores. Livrai-nos de todo e qualquer mal. Livrai-nos de todo e qualquer mal. Amém. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino.
feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Beijo, galera. Foi muito bom estar com vocês. Tchau, tchau, gente. Tchau. Tchau. Tchau.